ver se não pegou nenhum plástico no escapamento, fica com esse cheiro, tá? Ela disse que pode ser um escapamento curto, o catalisador na verdade ele está um pouco para dentro, para-choque. Então tem que ver se não tá pegando aí mesmo aí, ó, aquela curva. Pode isso. Então, ô Rodrigo, então pode ser sim, pode ser escapamento lá na sacola, ou o escapamento tá pegando no para-choque também. Ali, tiver amassado alguma coisa, faz isso, tá? Se o catalisador tiver entupido também, o catalisador tiver entupido também fica com cheiro forte, tá? O ideal é levar o carro na oficina e pedir pra dar uma olhada. Porque vira e mexe chega carro aqui também, quando vai ver escapa, ou tá pingando óleo, pode ser que ele não tá pingando óleo não. E quando fica pingando óleo, cara, fica pingando óleo, fica com esse cheiro aí. Às vezes pega plástico. Pega plástico, às vezes passa em algum lugar, fica plástico, gruda no escapamento, sacola ou coisa, tipo assim. Ah, então isso aí vai ser sacola então, vai ser algum plástico de escapamento. Ou cheiro do catalisador. O catalisador entupido, tá? Pode ser também, ficar com um cheiro forte também. Como se tivesse cheio de gases. Que lugar você é, Rodrigo? Fala comigo. Que estado você é? Tudo aqui de São Paulo aqui. Nós estamos localizados em Hortolândia aqui, ó. Hortolândia aqui em Campinas. Vou mandar. Não, pode ser o catalisador então. Tem que ver se o catalisador não está entupido. Ah, você é do Maringá. Obrigado aí pela audiência aí. Então, mas aí, geralmente acontece isso aí. Essa Kombi aqui mesmo aqui, ó. Vou mostrar pra você. A gente acabou de trocar o escapamento. A gente mexe com o escapamento, ó. Vou mostrar pra você a oficina aqui, ó. A gente mexe com o escapamento, tá vendo? Trocamos o escapamento. Tem todos os carros aqui, ó, nacionais, importados. Essa Kombi aqui, acabamos de trocar o escapamento dela. Ó, novinho o escapamento da Kombi, ó. Às vezes é algum óleo que pinga, alguma coisa tipo assim. Aí faz. Aí estamos aqui montando um pneu nela. Pneuzinho na Kombi aqui, ó. Fazendo a troca de pneus. Aí estamos fazendo essa mexida nela aí. Mas Rodrigo, fica. Vê então se é isso aí, cara. Pode ser que seja o catalisador, beleza? Pode ser que seja catalisador aí. Catalisador. Mas qualquer coisa você pode se inscrever no canal aí. Lá tem outros vídeos de catalisador lá que eu mostro lá sobre catalisador, ou tá trocando, ou foi roubado o catalisador, entendeu? Tem alguns vídeos lá no canal aí. Aí você pode deixar a sua pergunta lá, ou qualquer coisa a gente fala por lá. Beleza? Mas eu agradeço aí por estar aí com a gente aí. Deixa eu pegar esse pneu. Vai montando na frente, Daniel. Vai deixar na frente mesmo?